Salve galerinha do YouTube, hoje a gente vai estar fazendo um sisteminha de animação para objetos, né, dos nossos jogos aí, vou utilizar a biblioteca Lego e vou utilizar o box do Super Mario como exemplo, ok? Vou criar um projeto aqui com a Lego, salvar numa pastinha chamada box, vamos criar uma pastinha com o Source também, salvar aqui dentro. Vamos utilizar o nosso arquivinho padrão. Copiar e colar aqui. Joia, joia. Vamos testar, vamos salvar o main na pasta source. Ok. Só testar. Bacaninha, nossa janelinha azul. Vou colar aqui uma pastinha com a imagem. A imagem dos boxes eu tirei dando print no jogo. Ok, só vamos utilizar 3, né? Tem 4 ali, vamos utilizar só 3. Aqui eu vou criar um ponteirinho para a gente pegar a nossa imagem, tipo bitmap, tudo de maiúsculo. Vai se chamar e-box, né? E de imagem. Vamos utilizar o load bitmap, pegar o endereço, né? Ponto, ponto, barra img, o nome da pasta. Barra box.bmp, que é o nome do arquivo. Belezinha? Como a gente já fez várias vezes aí. Bacana. Vamos exibir tudo aqui com o Draw Sprite. Coloca aqui o buffer, coloca a nossa imagem, o e-box. É um ponteiro que vai apontar para o nosso arquivo tipo BMP, né? Posição X, posição Y, vou colocar aqui 200 por 200, para ficar mais ou menos no meio. E aqui embaixo a gente vai destruir o nosso ponteiro, né? Depois que fechar o programa. Beleza, vamos testar para ver. Joia, joia, apareceu aí a nossa imagem inteira, né? Só que a gente vai pegar somente um quadradinho desses. Vamos utilizar o Masked Bleach para isso. Vou pegar as coordenadas do primeiro quadradinho, o Masked Bleach é o contrário, né? Você coloca o e-box primeiro e o buffer depois, ok? Aqui é a posição WX, que é o primeiro box, então é zero. WY também é o primeiro box, também é zero. Posição XY é a mesma. Uma propriedade aqui do nosso bitmap, que é que aponta para os seus atributos, né? Para a altura e para a largura. Eu conheci há pouco tempo. A gente põe o e-box que aponta para H e e-box que aponta para W. Como o W é a imagem inteira e eu só quero um quadradinho e o quadrado tem os lados iguais, então só vou apontar para o H que é a mesma coisa. Vamos testar? Já é joia, eu peguei ali somente o primeiro box. Ok? Agora a gente tem que navegar entre o Masked Bleach para poder pegar os demais. Posição WX, WY, bem no comecinho, né? 0, 0. Mais o comprimento, a gente tem o próximo quadrado. E assim por diante. Que nem a gente fez no Arkanoid ou no Bomberman. Belezinha? Então, se eu adicionar aqui o e-box que aponta para o H, eu vou estar pulando um box, vou estar pegando o próximo. Joia, joia. Se eu multiplicar por 2, eu vou estar pegando o próximo. Joia, joia. E assim por diante. A gente precisa fazer isso no código para poder fazer ele se animar.
Beleza? Isso é baba, a gente já fez várias vezes, só que agora a gente vai destacar isso, né? Vou criar uma variável de tipo inteira para isso, vou chamar, como é frame, vou chamar de fbox, que é o frame do box, começando com 0. A gente tem 3, né? Então, aqui embaixo, eu vou separar para ficar mais fácil de ver, eu vou fazer um contador, ele vai estar contando, né? Fbox mais mais, só que ele só pode contar até 2, né? Então eu coloco aqui, se caso o fbox for maior que 2, ele volta para o primeiro, ele volta para 0. Então vai ser 0, 1 e 2. Belezinha? É o primeiro frame, o segundo frame e o terceiro. Fbox volta para 0. Joia, joia. Agora eu só coloco aqui fbox vezes o ibox que aponta para H. Beleza? Simples assim. Vamos testar para ver. Só que ficou muito rápido, né? A gente tem que criar um sistema para poder controlar a velocidade. Por exemplo, se eu duplicar tudo, são 3 itens, né? O múltiplo de 3 é o 9, mas como começa do 0, eu vou colocar o 8. Então vai ser 0, 1, 2, mostra o primeiro quadrado, 3, 4, 5, mostra o segundo, 6, 7, 8, mostra o último, e depois ele volta de novo para o 0, né? 0, 1, 2 e assim por diante. Aqui eu preciso dividir o fbox por 3, são 3 itens, e vai funcionar. Vamos testar. Então, nossa animação, uma velocidade menor, a velocidade padrão, né? Belezinha? Se o pessoal achar que está muito rápido, a gente vem aqui e adiciona mais 3 itens. É 8, 9, 10 e 11. Bacana? Então, agora são 4 valores do fbox para cada caixinha. Então, tem que aumentar ali. Fbox dividido por 4. Igual a gente fez no arcanoide. Joia, joia? O pessoal pode aumentar mais, já sabe como funciona, né? Apesar que esse sistema que eu estou fazendo é um sistema simples. Se eu quiser inverter o movimento da nossa animação, eu simplesmente coloco aqui fbox menos menos, ele vai estar voltando para trás. E se ele for menor que zero, a gente passa o fbox para o máximo, para o 11. Dessa forma a animação vai inverter, né? Ele vai estar contando ao contrário. Vamos testar para ver? Joia, joia! Nossa animação está invertida. Simples, simples, né? Essa aqui é um sisteminha estruturado. Depois a gente vai trabalhar com o objeto e vamos criar o sistema dentro do objeto. Ok? Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido aí. E até a próxima aí, galera. A gente vai fazer um sisteminha com objetos. Valeu!